Olá, pessoal. Em meio à pandemia dessa doença infecciosa conhecida como Covid-19, que vem matando milhares de pessoas no mundo, é natural que as pessoas busquem informações sobre ela, bem como seu agente causador, o vírus SARS-CoV-2. Essa busca por informações é feita geralmente na internet, mas nem sempre as pessoas se baseiam em sites que oferecem informações verdadeiras, corretas e baseadas em evidências científicas. Quando alguém se informa em fontes que propagam opiniões e crenças pessoais, que não se baseiam em nenhum estudo sério e muitas vezes contrariam evidências consolidadas no meio científico, atraso, confusão e ignorância podem ser o resultado. Por essa razão, tivemos a iniciativa de produzir alguns vídeos com conhecimentos científicos acessíveis a respeito do vírus que está causando a atual pandemia, dirigidos a professores e professoras do ensino fundamental ou médio, alunos de cursos de licenciatura e qualquer outra pessoa com interesse em ciência. Nossa proposta não é tratar de aspectos clínicos, epidemiológicos ou de saúde pública, mas sim falar de alguns aspectos biológicos dos vírus e de como eles estão relacionados a eventos moleculares que acontecem dentro da célula. O meu nome é Agnaldo Pinto, eu sou professor do Departamento de Microbiologia, Imunologia e Parasitologia da Universidade Federal de Santa Catarina e vou contar para vocês um pouco sobre o mundo dos vírus. Olá, meu nome é André Ramos, sou professor do Departamento de Biologia Celular, Embriologia e Genética da UFSC, a mesma universidade que o Agnaldo. E vou falar para vocês sobre o funcionamento do material genético. Porque para entendermos os vírus, nós precisamos entender primeiro algumas noções básicas de biologia molecular. Por outro lado, quando olhamos a história da biologia molecular, como por exemplo a descoberta de que o DNA era o responsável pela hereditariedade, ou que os comandos de um código genético criado pela natureza eram como palavras compostas por três letras, nós percebemos que os vírus já estavam lá e que seu estudo nos ajudou bastante em várias descobertas fundamentais. Bom, essa pandemia que vivemos, como o Agnaldo já mencionou, não chegou em uma fase qualquer de nossa história. Ela apareceu em um período de aumento das visões obscurantistas no Brasil e no mundo. Curiosamente, justamente num período de aumento assustador de visões anticientíficas, a humanidade vive um momento em que a ciência se torna mais importante do que nunca para nossa própria sobrevivência e para a sobrevivência de toda a vida no planeta. Não somente por causa da atual epidemia, mas também por conta dos efeitos catastróficos de mudanças climáticas, desastres ambientais e futuras epidemias que poderão trazer nas próximas décadas. Por isso, ao invés de entrarmos em desespero, vamos falar de ciência. E vamos começar a fazer isso conhecendo os personagens centrais dessa pandemia, os vírus. No vídeo de hoje, falaremos um pouco da história que está por trás daquilo que hoje chamamos de virologia e de biologia molecular. E começaremos com o Agnaldo nos contando um pouco sobre a história dos vírus. Agnaldo, é com você. Vamos lá, então. Bom, o vírus tem acompanhado a humanidade há muito tempo e existem evidências de doenças virais em diversos registros históricos que nós dispomos. Então, no Egito Antigo, por exemplo, datado de mais ou menos 1.500 anos antes de Cristo, nós temos essa tábua de argila que mostra aqui a figura de um sacerdote, né? E ele tem uma perna encurtada, né? Isso é um sinal bem característico de poliomielite, de paralisia infantil. No Egito Antigo também a gente tem evidências de surtos de varíola, né? Então, o faraó Ramsés V morreu por volta de 1157 a.C., e os textos dizem que ele morreu de uma doença que poderia ser varíola. E quando a múmia foi observada, foi investigada, encontraram-se aqui na face diversas lesões, né, características de varíola. E também da Mesopotâmia, a gente tem essa tábua de argila aqui, que é um código de leis, isso é chamado código de Exuna, dessa cidade, uma Exuna, né, isso daqui data de 1900 a.C. E aqui nessa tábua existem diversas leis e tem obrigações e responsabilidades de donos de animais domésticos que viessem a ter raiva, o que eles deveriam fazer, como eles deveriam se comportar. Então a gente vê que há muito tempo, né, a gente tem esses relatos de três doenças virais,
poliomielite, raiva e varíola. Mas a ideia de que existissem partículas muito pequenas, micro-organismos muito pequenos, que vão ser os chamados de vírus, depois o primeiro pesquisador que aventa essa possibilidade é Jacob Haley, um médico, isso em 1840. Ele sugere a existência de agentes infecciosos muito pequenos, né? Porém, ele não fez nenhum experimento, ele não conseguiu demonstrar nada, mas essa tem uma importância histórica por ter sido o primeiro pesquisador a fazer essa citação. E os vírus, eles vão ser descobertos numa situação de doença de planta, na planta do tabaco, né? Numa doença que nós chamamos hoje de doença do mosaico do tabaco, né? Essa daqui é uma folha de tabaco, ela é uma folha saudável, ela é verde, e essa aqui do lado, ela apresenta essa doença, que é onde a gente vê diversos pontos, né? Manchas amareladas, às vezes mais acinzentadas. E esse pesquisador, Adolf Meyer, em 1876, ele percebe que essa doença é uma doença infecciosa, que ele é capaz de transferir essa doença de plantas doentes para plantas sadias. Ele faz um macerado das folhas de plantas, da planta, e transfere e passa isso nas plantas saudáveis e elas ficam adoecidas. Logo em seguida, Dmitry Ivanovitsky percebe que desse sumo dessas plantas doentes, se ele for passado por um filtro, né, o agente causador da doença, ele passa pelo filtro, né? Então, ele é um agente filtrável, como ele vai ser chamado a partir desse momento. Isso é muito importante porque nessa época já se conhecem bactérias, já se conhecem protozoários, já se conhecem leveduras, fungos, e esses micro-organismos, eles nunca passam pelos filtros. Então, eles não são filtráveis, porque os poros dos filtros são muito pequenos, né? Então, tem-se aí um agente diferente, que é filtrável, e logo em seguida, Martinus Beijerinck verifica novamente que esses agentes são filtráveis e mais, e que eles precisam de células para se multiplicarem, né? Então, essas informações todas apontam para a existência de um novo tipo de micro-organismo, que por muito tempo vão ser chamados de agentes filtráveis, porque eles vai se demorar algumas décadas para eles serem visualizados. O termo vírus vai vir depois, né, e vírus significa veneno em latim. A gente pode imaginar, então, que essa descoberta de uma nova classe de micro-organismos, ela foi muito revolucionária nessa época, causou muita oposição de diversos cientistas, né? Então demorou por volta de 30 anos para as sociedades científicas acreditarem, realmente confiarem que havia uma nova classe de micro-organismos. Do ponto de vista histórico, eu gostaria de ressaltar duas descobertas bem importantes, a de Walter Reed, em 1901, que ele é um médico americano que descobre o vírus da febre amarela, né, e esse é o primeiro vírus que causa uma doença em seres humanos descoberto, e ele é transmitido por um mosquito. E depois, Francis Hu, que em 1911, trabalhando com sarcoma de galinha, ele percebe que o agente que causa esse sarcoma de galinhas também é um agente filtrável, né? E essa descoberta ela não teve muito merecimento na época, não causou muito impacto, mas ela é muito importante porque ela demonstra que os vírus podem causar tumores. Mas essa descoberta vai ser reconhecida como muito importante algumas décadas depois. E a partir de 1915, tem início uma era que nós chamamos de era dos bacteriófagos, que é quando são descobertos vírus que infectam bactérias. Essas descobertas são feitas simultaneamente por Frederick Thwart e por Félix de Hell, né? O Félix de Hell, ele vai trabalhar muitos anos com esses bacteriófagos, ele vai ser considerado o pai da virologia, né? Então, ele padroniza a primeira metodologia de se quantificar vírus. Ele desenvolve uma terapia que é chamada de fagoterapia, e ele diz que os vírus são partículas, não são líquidos, então ele é bastante importante. Nessa época, o estudo de bacteriófagos toma um vulto bem importante. Até que entre 1930 e 1950, muitas descobertas no campo da virologia vão ser feitas, utilizando principalmente dois vírus, que é o vírus do mosaico do tabaco e os bacteriófagos, que eram bem conhecidos na época, né? Então, por essa época, o vírus do mosaico do tabaco ele é purificado pela primeira vez, e a gente fica sabendo que ele é composto de proteínas e de ácidos nucleicos, é feita pela primeira vez também uma microscopia eletrônica de um vírus. E as pesquisas com os bacteriófagos elas vão resultar em diversas descobertas que vão dar ao início da biologia molecular, né? Como o professor André vai falar para a gente logo em seguida. Mas é através das pesquisas com bacteriófagos nessa época que a gente descobre mecanismos de mutação e reparo de DNA,
é demonstrado que o DNA é um material genético, define-se genes, vetores, para 250, vai haver um grande salto na ciência biológica, de maneira geral, e na virologia, que é o uso de culturas de células. Então, a partir dessa época, a gente é capaz de cultivar células in vitro nessas garrafas, nessas placas, e com isso a gente pode crescer os vírus dessa maneira e fazer os experimentos, as pesquisas que a gente desejar. Isso é muito importante porque até então a gente era muito difícil fazer pesquisas com vírus que infectassem animais. Os vírus que infectavam plantas bastava uma planta. Os bacteriófagos bastava uma placa com bactérias, né? Mas os vírus de animais precisava de animais doentes e alguns vírus humanos não causam doenças em animais. Então, com o advento dessa nova tecnologia, é possível descobrir novos vírus humanos, como o vírus da rubéola, vírus do sarampo. É possível fazer vacinas utilizando culturas de células, como a vacina contra a poliomielite. E a partir daqui, então, vai ter um grande salto na virologia, como a gente vai poder discutir em algumas próximas aulas. E agora eu passo a palavra para o professor André, que vai retomar como a virologia contribuiu para o início da biologia molecular. André? Muito obrigado, Aguinaldo. Muito bacana, né? Eu também vou aproveitar para aprender junto com vocês um pouco mais sobre vírus. A área que eu leciono na Universidade Federal de Santa Catarina é a genética e a biologia molecular. E normalmente, quando eu começo a ensinar um conteúdo novo, eu começo sempre pelos aspectos históricos, porque eu acho que compreender o contexto histórico em que um conhecimento científico foi gerado facilita que a gente se aproprie desse conhecimento. E a história que eu quero contar para vocês em seguida, que é a história do DNA, eu acho ela muito interessante porque ela ilustra algumas coisas, como, por exemplo, como a pesquisa básica, que é aquela pesquisa que não tem o objetivo de resolver um problema imediato, mas o objetivo dela é responder perguntas fundamentais sobre a natureza ou sobre nós mesmos, como é importante que essa pesquisa básica ande lado a lado e de mãos dadas com uma pesquisa aplicada, que ela tem o objetivo de resolver problemas mais concretos e mais imediatos. E a gente vai ver nessa história que, às vezes, grandes crises de saúde pública, como essa que estamos vivendo no momento, com essa pandemia, servem de motores para acelerar as descobertas, tanto da pesquisa básica como da pesquisa aplicada. Além do mais, nós vamos ver, como já foi falado aqui, a importância dos vírus na história toda, de como ela foi desenvolvida e contada. Então, a história do DNA, que eu vou começar a mostrar para vocês, ela começa, como muitas histórias que vocês já ouviram falar, começa num castelo, né? Quem já não ouviu uma história que se passa em um castelo? Esse castelo era na cidade de Tübingen, na Alemanha. É, porque ele ainda existe, inclusive ele virou um museu em homenagem a esse personagem que eu vou contar para vocês. Lá por 1868, 1869, um jovem médico suíço chamado Friedrich Miescher, ele chegou nos laboratórios desse castelo que pertenciam à universidade da região para trabalhar com um pesquisador já mais velho e mais renomado na busca dos componentes químicos das células. O que ele e o orientador dele queriam compreender é a composição química de células e tecidos. E o interesse do Miescher era particularmente nos leucócitos, as células do sangue humano. E ele obtinha as amostras dele num hospital próximo do castelo. Ele pegava ataduras de pacientes que tinham sofrido um ferimento ou uma cirurgia, algo assim, ataduras com pus. Ele lavava essas ataduras, filtrava e ele obtinha, então, leucócitos, que ele considerava células boas, fáceis de estudar, porque eram grandes e com núcleos grandes. E ele estava interessado, em particular, na composição química dos núcleos. E nessa época, então, ele descobriu uma molécula que não se conhecia até então. Não era nem açúcar, nem lipídio, nem proteína. E ele notou que, além dos componentes clássico das moléculas orgânicas, como carbono, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio, essa nova molécula tinha uma quantidade muito grande de fósforo, o que a diferenciava das proteínas. Então, ele concluiu que era uma molécula nova e, como ela estava presente nos núcleos, ela ganhou o nome de nucleína. Ele não desconfiava que ela tivesse um papel tão importante na hereditariedade. Ele até achou que talvez tivesse um papel da nucleína no processo de fecundação.
Porque depois de ele trabalhar com leucócitos humanos, ele passou a trabalhar com peixes, com salmões pescados aqui no rio que passava na frente do castelo. Ele trabalhava com os espermatozoides dos salmões, que tinham também núcleos muito grandes, e viu que tinha a mesma substância nucleína. Então ele desconfiou de um papel na fecundação, mas não como material genético. Ele achou até talvez que a nucleína servisse de reservatório de fósforo para células e tecidos. Que, na verdade, naquela época, os cientistas estavam convencidos de que a molécula responsável pela hereditariedade eram as proteínas, que eram muito complexas, compostas de aminoácidos, tinham inúmeras funções. Então, essa era a hipótese central daquela época. Bom, uns 20 anos mais tarde, lá por 1889, um outro pesquisador chamado Altman, ele mudou o nome da nucleína e passou a chamá-la de ácido nucleico. Inclusive, parece que o Michener não ficou muito contente com essa mudança de nome, até porque ele já havia descrito em 1869 que a nucleína tinha propriedades ácidas, então não haveria necessidade de um novo nome. Mas isso aconteceu, e se passaram muitos anos, muitas décadas, sem que os cientistas soubessem qual era o papel biológico das nucleínas. Aí nós damos um pulo no tempo e vamos lá para 1928, no cenário europeu, na Inglaterra. Como é que era esse cenário? Tinha-se passado a Primeira Guerra Mundial e tinha vindo a gripe espanhola, a influenza, que hoje estamos ouvindo falar bastante dela, né? Pois então, naquela época, uma causa de morte muito importante na Inglaterra e outros países era a pneumonia causada por bactérias que eram infecções secundárias em pacientes que já estavam enfraquecidos pela virose da influenza. E o Griffith, Frederick Griffith, era então um médico sanitarista inglês, que queria entender melhor essas bactérias para saber como tratar, como curar a pneumonia relacionada à influenza. Então ele trabalhava com as bactérias e ele observou duas linhagens distintas de bactérias do tipo pneumococcus. Uma chamada de linhagem S, que vem do inglês smooth, eram culturas de bactérias que tinham um aspecto liso, brilhante, e elas eram patogênicas. Quando infectavam um camundongo ou um ser humano, elas causavam pneumonia e a morte. Outra linhagem de bactéria, bactéria R, de rough, do inglês, que quer dizer rugosa, eram bactérias que não eram brilhantes, eram opacas, e não eram patogênicas, não tinham essa capacidade de causar a pneumonia e a morte das pessoas e dos animais. E aí o Griffith fez algo muito interessante. Ele mostrou que ele conseguia transformar bactérias do tipo R em bactérias do tipo S, e elas se tornavam, então, com as mesmas características de brilho e lisas, e se tornavam capazes de causar doença. Como que ele fazia isso? Ele misturava extrato da bactéria S morta pelo calor com bactérias da linhagem R vivas, e essa mistura ele injetava em camundongos. O camundongo adoecia, morria, e na autópsia ele conseguia encontrar bactérias do tipo S vivas, ou seja, produto da transformação da bactéria R em S. Ele não sabia qual era a causa dessa transformação, mas ele acreditava que fossem proteínas liberadas pelas bactérias mortas, que fossem incorporadas como se fosse uma espécie de alimento pelas bactérias R vivas, e isso provocava então a transformação. Esse fenômeno ficou mal compreendido durante muitos anos, ele veio a falecer ainda durante a Segunda Guerra, até que três pesquisadores americanos, Avery, MacLeod e McCarthy, em 1944, eles repetiram o trabalho de Griffith, ou seja, misturavam bactérias do tipo S mortas pelo calor com bactérias do tipo R vivas e injetavam em camundongos. Só que eles começaram a fazer vários grupos de camundongo e em cada grupo eles iam destruir um tipo de molécula. Num grupo destruía as proteínas, no outro destruía os carboidratos e assim por diante. E quando eles destruíam o DNA, e apenas quando destruíam o DNA, a bactéria R não se transformava em S, não causava doença no camundongo e nem a morte. Portanto, eles concluíram que era o DNA a molécula responsável pela herança nas bactérias. Mas se vocês pensam que isso causou uma grande sensação no meio científico na época, nem tanto. Porque demorou ainda alguns anos
até a comunidade científica internacional aceitar que não eram as proteínas as chamadas moléculas da vida, né? Mas que era sim o DNA. Houve vários experimentos, inclusive com plantas e com outros organismos, mas foi em 1952 que num grupo de pesquisa dos Estados Unidos, chamado Grupo Fago, ou a Escola do Fago, que aí tem a ver com aquele bacteriófago que o Agnaldo nos falou antes, ele gerou um grupo de pesquisa muito forte nos Estados Unidos, conduzido por dois pesquisadores já de renome, muito brilhantes na década de 40, o Delbruck e o Salvatore Luria, e eles estavam interessados não só no vírus da bactéria pelo vírus ou pela bactéria, mas eles acreditavam que estudando esse vírus tão simples, que era composto apenas por proteína por fora e DNA por dentro, que eles poderiam compreender os mecanismos da hereditariedade, os mecanismos moleculares. Então, pesquisadores deste grupo do Fago, aliás, onde viria a trabalhar também James Watson, que já é uma outra história que nós vamos deixar para o próximo vídeo, Hershey e Chase, Alfred Hershey e Martha Chase, fizeram um experimento que entrou para a história da biologia molecular. Eles pegaram partículas virais em dois grupos diferentes. Um grupo, eles marcaram as proteínas com enxofre radioativo, que só proteínas tinham, mas não DNA, e marcaram outro grupo de vírus, marcaram o DNA com fósforo radioativo. Fósforo só tinha no DNA e não tinha nas proteínas. Infectavam as bactérias, os vírus se multiplicavam, depois eles agitavam num liquidificador, desses de cozinha mesmo, separavam bactérias e partículas virais, centrifugavam, e eles observaram, então, que lá no fundo do tubo, onde ficava a massa mais pesada das bactérias, lá a radioatividade que eles encontravam marcada era do DNA e não das proteínas. Eles viram que a proteína ficava flutuando lá no sobrenadante do tubo, enquanto que o DNA é que realmente tinha penetrado nas bactérias, se multiplicado e gerado milhares de partículas virais. E assim, Hershey e Chase conseguiram convencer a comunidade do mundo inteiro que realmente o material genético ou a famosa molécula da vida era o DNA, ok? E num próximo vídeo, então, nós vamos conversar um pouquinho da estrutura e do funcionamento desse material genético. Legal? Obrigado pela atenção.